O governo do estado deve continuar parcelando os salários dos servidores no próximo mês e vai ter dificuldade em pagar o 13º, hein? O secretário de Estado da Fazenda detalhou a situação financeira do governo na Assembleia Legislativa. Foram mais de 3 horas de questionamentos. O relatório apresentado pelo secretário de Estado da Fazenda mostra que o repasse do FPE nos 7 primeiros meses deste ano, em relação ao mesmo período do ano passado, reduziu em quase 28 milhões de reais. Metade da receita do Estado são transferências da União para o Estado de Sergipe. E essas transferências estão em queda. O FPE é a principal transferência, o comportamento dele está negativo. No período de janeiro a julho, teve uma queda de 1,6% aproximadamente, isso sem descontar a variação da inflação. O secretário informou que o parcelamento dos salários dos servidores vai continuar. O pagamento do 13º poderá ser comprometido. Sobre a situação das polícias civil e militar, não há previsão de reajuste salarial. Nós não temos, no momento, disponibilidade financeira para atender pleitos que impliquem aumento de despesa. O secretário afirmou que também está recebendo salário em atraso e desmentiu que recebe R$ 61 mil do governo. Na verdade, estou até buscando ver quem me atribuiu esse salário de R$ 61 mil para cobrar a diferença. Isso não corresponde à realidade. Ainda segundo o relatório apresentado pelo secretário, atualmente 65% do que é arrecadado pelo governo do estado de Sergipe é utilizado para o pagamento da folha dos servidores e também para o pagamento de encargos sociais. E a previsão é de mais dívidas. O déficit previdenciário de 2016 deve ser de mais de R$ 1 bilhão. O crescimento, por exemplo, da despesa de inativos do Ministério Público, do Judiciário, do Legislativo, Tribunal de Contas, nos últimos 3 anos cresceu 114%. As despesas do Executivo em relação a isso cresceu 30% nos últimos 30 anos, nos últimos 3 anos. Então existe realmente um tratamento diferenciado. A crise não pode só afetar os servidores do Executivo e essa é a apreensão. Aqui é o auditório lotado com servidores todos aí na expectativa de terem as suas reivindicações atendidas e o secretário sempre colocando a impossibilidade, tendo em vista essa, digamos, esse desempenho da arrecadação aquém da necessidade. É situação complicada, hein?